Bem, gente, hoje a gente vai explicar, né, porque aquela sequência dos XK, das aproximações sucessivas, convergiram para uma determinada função de iteração e na outra função de iteração ela divergiu, né? Então a gente vai provar um resultado que vai permitir que a gente entenda porque aconteceu a convergência e divergência em cada caso, né? E em seguida eu vou dar um exemplo utilizando esse teorema que eu vou provar hoje. Então, só para relembrar, na última aula eu tinha pegado essa função, né? Igual a x ao quadrado mais x menos 6, né? Aí a gente tinha visto que tinha uma raiz, o 2 era uma raiz, né? Que se igual a 2 era uma raiz. Aí eu peguei uma função de iteração φ1, que foi 6 menos x ao quadrado, e a outra φ2 foi raiz de 6 menos x, né? Deixa eu ver. 6 menos x e a outra foi raiz de 6 menos x, certo? Então a gente viu que quando eu defini a sequência φ de xk das aproximações sucessivas, né? Essa sequência, quando eu considerava φ1, ela divergia. E quando eu considerava φ2, ela convergia. A gente vai ver que isso acontece porque aconteceu porque essa φ1 não vai ter derivada limitada menor do que 1 num certo intervalo e que essa aqui possui, né? Essa propriedade. Basicamente vai ser isso a diferença. Então, isso vai ser dado pelo seguinte teorema. O teorema é o seguinte, vamos pegar uma função de um intervalo em R, né? Então, seja F uma função contínua, f é uma função contínua definida nesse intervalo, cujo centro desse intervalo, que se é a única raiz de f desse intervalo. Ou seja, f é uma função contínua definida no intervalo AB, cujo centro que se é a única raiz de f neste intervalo. E eu vou supor, além disso, o seguinte, ó, e suponha que φ é uma função de iteração. Para a equação f de x igual a zero. Suponha aí. Beleza, essas são as hipóteses. Então, se bota aqui um x0 pertence a B, 2 então, eu vou botar assim, ó. A primeira condição é x0 pertence a B. A segunda é φ' existe e é contínua em AB. Isso significa que a função é de classe C1 quando acontece isso.
E a terceira, filhinha de x é menor do que 1 para todo x em AB. Então, se cumprir isso, então a sequência dessas aproximações sucessivas converge para a raiz. Então, x1, né? Dessa sequência aqui, então ela converge para a raiz que se. Então, só vamos entender. Ó. Eu estou com uma função contínua definida no intervalo, né? Cujo centro do intervalo eu estou chamando de xi, e esse centro é a única raiz de f desse intervalo. Né? Eu localizo, uso a localização das raízes, né? E pego um intervalo onde eu tenho uma raiz, e eu pego esse intervalo centrado nessa raiz. Né? E daí eu suponho que φ é uma função de iteração para a equação f de x igual a zero, ou seja, f de x igual a zero se somente se f de x igual a x, né? Beleza. Então, se o dado inicial tiver no intervalo, a derivada φ é derivável e é contínua, e a derivada é contínua em AB, e se a derivada for limitada por 1 no intervalo, então essa sequência de aproximações sucessivas vai convergir para a raiz da equação f de x igual a zero. Pronto. Teorema é isso. Então, a gente vai provar esse teorema. A demonstração é bem simples. Né? Eu vou dividir essa demonstração em duas etapas. Então, é esse resultado que a gente vai utilizar para estabelecer se uma função de iteração nos leva à convergência ou não quando eu monto essa sequência aqui. Então a prova vai ser dividida em duas etapas. Ó. A primeira, eu estou chamando de afirmação 1. Ela vai ser importante. Ó. Ela vai dizer que se eu pegar o dado inicial próximo da raiz, então todos os elementos de escala da sequência vão estar próximos da raiz. Né? E daí, isso aí vai dizer também que se eu escolher um dado inicial longe da raiz, pode ser que não funcione o processo. Né? Então, afirmação 1. Ó. Se o dado inicial pertence ao intervalo AB, então todo elemento da sequência pertence ao intervalo AB. Ninguém foge. Você está dizendo, ó, para um bom dado inicial, então, para um bom dado inicial, os elementos xk não escapam, né? Porque a convergência da sequência também depende dessa escolha aqui. Se eu pegar, a gente vai ver que se eu pegar um x0 longe, por exemplo, fora do intervalo que eu estou considerando, pode ser que a sequência não convija. Por isso que tem lá a hipótese x0 pertencente a B.
Então vamos lá, ó. O que se é raiz, né? Então, como vale isso, né? Ó, como f de que se igual a zero equivale a f de que se igual a que se e xk mais 1 é igual a f de xk. Então, eu tenho a seguinte expressão, ó. Ó, xk mais 1 menos que se é igual a φ de xk, né? Menos φ de si. Né? Só vim substituir, né? Xk mais 1 é o φ de xk. E o que si é igual a φ de si. Aí eu estou chamando isso aqui de 1. K é igual, né? Certo. Agora, gente, ó. Eu vou usar um resultado lá do cálculo 1, que é o teorema do valor médio aqui nessa expressão. Então, eu vou supor que o xk está no intervalo para algum k. Então, supondo que xk está no intervalo para algum k, como φ é diferenciável, o teorema do valor médio vai garantir o seguinte, ó. De um elemento alfa k entre xk e chone 2. É assim, ó, o teorema do valor médio diz o seguinte, ó, se você tem uma função diferenciável no intervalo, só precisa ser diferenciável, na verdade, nas extremidades, né? Contínua no intervalo fechado e diferenciável no intervalo aberto, sem as extremidades, né? Mas aqui a gente sabe que é diferenciável no intervalo todo, então já pode ir direto. Então, o teorema do valor médio diz que se você tiver uma função diferenciável definida no intervalo, então existe um número C nesse intervalo tal que vale o seguinte, ó, φ de B menos φ de A é igual a φ' de C B menos A. φ de B menos φ de A é igual à derivada da φ aplicado nesse ponto intermediário vezes o comprimento do intervalo. Então eu apliquei o teorema do valor médio aqui, ó. A φ é diferenciável por hipótese, né? Por isso que eu pedi a diferença, que é a tem derivada, né? Φ' existe. Aí eu apliquei aqui, ó, o xk e o que se eu apliquei esse resultado no intervalo sei lá, xk e que se, ou então que se xk, depende de onde um seja maior que o outro, né? Então, ó, apliquei aqui, ó. Então, existe um elemento, o alfa k, que é o meu c, né? Entre esses dois caras, que vai cumprir isso, ó. Φ de xk menos φ de que si, igual a φ de alfa k, xk menos que si. Então, é isso aí que eu fiz. Eu vou usar esse teorema lá, na segunda parte da demonstração, várias vezes. Aqui é derivada, viu? Alfa. Então, 1 e 2, né? Então, segue então de 1 e 2 que
Ó, xk mais 1 menos que si é igual a isso, que por sua vez é igual a isso. Então, vai ficar esse é igual a esse, né? Xk mais 1 menos que si, né? É igual a esse cara. Só que esse cara é igual a isso, então isso aqui ficou filinha de alfa k xk menos que si. Pronto, estou chamando de 3. Deixa eu apagar. Esse fato. Ó, só que a derivada é menor do que 1, né? Em qualquer ponto. Então, essa derivada aqui nesse ponto é menor do que 1. Então segue o trecho seguinte, ó, que xk mais 1 menos que si, que é igual a esse módulo, né? Só que como isso é menor do que 1, então isso aqui é menor do que xk menos que si. Então provei, ó, que xk, a diferença. O valor absoluto da diferença de xk mais 1 menos o que si, menos o centro, é menor do que essa diferença. Esse termo tem índice maior, né? Então, à medida que o índice cresce, ele está se aproximando da raiz, né? Então, aqui a gente está assim, ó. Aqui eu tenho um A, aqui eu tenho um B, né? Então, o que si é o centro. Então, sei lá, xk mais 1 está aqui, ó. Essa é a diferença. E xk mais 1, suponha que está aqui. Ou xk. Então, ó, a diferença de xk mais 1 para que si é essa. É menor do que a diferença de xk para que si. É isso que está dizendo. Então, quando eu botar k mais, se fosse k mais 2, né? Então aqui aparece k mais 1. Ou seja, a diferença de xk mais 2 já é menor do que essa. Já ia estar aqui mais perto do que si, né? Isso já nos induz. Que faz a gente suspeitar que a xk de fato vai convergir para a raiz, né? Então vale isso. Então, ó, eu supus que o xk estava em AB, né? E eu provei que essa diferença é menor do que essa. Então quer dizer que o xk mais 1 está no intervalo AB, né? Assim, olha o que eu fiz, ó. Eu mostrei que se xk está lá, o sucessor, que é xk mais 1, também vai estar. Então, como o x0 está, usando esse argumento, eu concluo que o x1 também está, que é o sucessor, né? E daí, o sucessor também está, né? Faço isso recursivamente, né? Ou seja, xk tá vale isso, ou seja, todo mundo tá lá. Para todo k. Então, eu supus que o x0 tava lá. Mostrei que o isso implica que o x1 está, que por sua vez implica que o x2 está, que o x3, que o xk mais 1, né? E daí todo o xk vai estar no intervalo. Então se eu começo com o dado inicial no intervalo em questão, nenhum elemento escapa, todo mundo fica no intervalo. Lembra que naquele gráfico que a gente viu a divergência da sequência, o x1 estava aqui. Era maior que 3, depois o x2 veio para negativo,
Vem para 8, para menos 8 mais ou menos. Depois foi para menos 50 e pouco, né? E foi embora, né? Eu comecei com um elemento. Um dado inicial que não foi bom, né? E isso implicou que os sucessores ficaram cada vez mais distantes, não ficou dentro do intervalo inicial que eu estava trabalhando, né? Então aquilo lá, o meu dado inicial não foi bom, né? A gente tem que pegar um dado inicial interessante, que esteja perto da raiz, né? Eu vou apagar aqui, eu vou provar a segunda vez. Então a segunda etapa é a afirmação 2. A afirmação 2 ele vai dizer que a sequência XK converge para que seja, né? A afirmação 2 é essa, ó. O limite do XK é que seja, que é o que a gente quer provar, né? Se a sequência de aproximações sucessivas de fato converge para o zero da função. Então é bem fácil. Ó, como φ' é contínua, né? Eu estou supondo isso. Aqui eu estou chamando de n. Estou chamando de 1. Ó, é assim, ó. A filinha é contínua no intervalo, né? Então o teorema de Bastas nos diz que vai existir um elemento alfa, tal que ele é o máximo atingido pela função. Em algum ponto a função atinge o máximo, então ele é atingido no ponto alfa. O teorema de Bastas diz que se você tiver uma função contínua no intervalo fechado, então em algum ponto ela assume o valor máximo. É assim, ó. O teorema de Bastas, você tem f, φ, né, contínua. Então existe um elemento no intervalo tal que ele é maior que todo mundo. Estou botando de alfa ali, né? Para todo x no intervalo. Ou seja, ele é maior que todo mundo. É como se fosse assim, ó. Você tem a função. Então essa função assume o valor máximo. O valor máximo é esse aqui, ó. É claro que o desenho aí não está legal, né? Porque aqui é um pico. Então essa função não seria derivável desse ponto, né? Mas eu botei o pico aí só para a gente ter noção, né? Que isso significa que f assume o valor máximo em um ponto, né? Pode pensar assim também, ó. Uma função crescente, ó. Pega e assume o valor máximo aqui em B, por exemplo. Alguma coisa assim. Então f contínua no intervalo AB, então existe um ponto onde a função
atinge seu valor máximo. Então, o máximo das filinhas é atingido nesse ponto. Aí, esse ponto eu estou chamando de M. Só que a derivada mas note, ó, a derivada é menor do que 1, né? Se a derivada é menor do que 1, em particular esse ponto aqui, esse número é menor do que 1. Ou seja, o m é menor do que 1, né? Então, sendo vale isso, segue... Ah, eu chamei de estrela. Só pra... Então, vai seguir de estrela que filinha de x... é menor do que igual a m, né? Que é menor do que 1 para todo x pertencente a intervalo. Então a derivada é menor do que ou igual a m é menor do que 1. Pronto, agora a gente vai fazer o seguinte, ó. Pronto, essas informações. Agora eu só vou exibir uma série de desigualdades e aí a gente conclui, ó. Observe o seguinte, eu tenho que filinha é menor do que igual a m e que m, e m por sua vez é menor do que 1, né? Beleza. Então, olha o que eu vou fazer agora. Deixa eu apagar porque eu vou precisar de quadro. Agora note o seguinte, ó. X1 menos que si é igual a φ de x0 menos φ de que si, né? X1 é igual a φ de x0 e o que si satisfaz φ de que si igual a que si. Então isso vai ser igual a um alfa de. Eu vou botar assim, ó, C0. X0 menos que si. Pelo teorema do valor médio, né? Apliquei aqui no intervalo x0 de si, né? Então, isso fica igual a filinha de C0, x menos x0, x0 menos que si. Aí passei o módulo, né? Então, vale isso, que por sua vez é menor do que m vezes x0 menos que si. Ok. Aí você vem agora para fazer essa estimativa com x2. X2 é igual a φ de x1, né? E aqui fica menos φ de que si. Não é isso? Que por sua vez, eu aplico o teorema do valor médio, vai ficar assim, ó. C1, x1 menos que si. Faz assim, ó. Então, C1 entre X1 e que C. Só que eu já sei que isso aqui é menor do que igual a M. E X1 menos que C pela parte de cima é menor do que esse. Então, aqui vai ficar menor do que igual a M ao quadrado. X1 menos que C. Ou X0, né? Então, ó. X1 menos que si foi menor do que igual a m elevado a 1, x0 menos que si. X2 menos que si foi menor do que igual a m ao quadrado, x0 menos que si. Né? Vamos fazer só mais um. Então você vem que x3 menos que si é igual a φ de x2 menos φ de que si. Né? Você usa o teorema do valor médio, então vai ficar assim, φ' de um C2. É, x, como é? X2, né? Menos que C. Aqui, o C2 entre
x2 e qc, né? Isso é menor do que m. E x2 menos qc é menor do que igual a isso. Então, isso aqui ficou assim, ó. Menor do que igual a m ao cubo x0 menos qc. Então, aí você repete esse argumento. Você vai chegar aqui. Eu botei aqui com um xk. Xk. Então, xk menos qc, né? Aí vem. Isso é igual a φ de xk menos 1 menos φ de qc. Toda aquela história, né? Aí isso aqui vai ficar φ' de ck menos 1. Xk menos 1 menos qc, né? Aqui, ck menos 1 entre xk menos 1 e qc. Aí, isso aqui é menor do que igual a m, né? Toda aquela história. Então, e pelo processo que a gente está deduzindo, né? A potência que aparece no m, na verdade, é esse subíndice, né? Então, isso aqui ia ser assim, ó, menor do que igual a m. Esse aqui ia perder para esse cara, ó. Que, por sua vez, é igual a quem? Então, para todo k, você mostra que xk menos qc é menor do que igual a m elevado a k, x0 menos qc. Não? Potência 1, 2, 3, né? Então, para todo k, vai valer aquilo ali. Todo k. E se você passar o limite nessa expressão aí agora, acontece o quê? Você vai ter que, ó, é igual esse limite, ó. Ó, isso aqui é um número, né? Aqui é um número fixo. Então não interfere em nada no limite. Então o limite, na verdade, é da potência do m. Só que o m é menor do que 1. Então esse limite vai para zero. Então mostrei que o limite do módulo das diferenças aqui é zero. E, portanto, eu provei o que eu queria, né? A sequência das aproximações sucessivas, de fato, converge para o zero da função. Sob quais hipóteses, né? Aí acaba, né? Quais foram as hipóteses que eu pedi? Que o dado inicial estivesse no intervalo AB, que a função de iteração fosse derivável, com a derivada contínua no intervalo, e que a derivada da função de interação fosse menor do que 1 no intervalo. Então, são essas três condições que a gente pediu para valer a convergência da sequência para o zero da função, né? Então, vamos ver agora como é que eu aplico. Ah, deixa eu botar aqui, ó. Pois, né? Deu zero por causa disso, né? O m é menor do que 1, né? É, vamos aplicar, então, agora. Voltar para aqueles exercícios.
Então, então, naquele exemplo, a gente viu que f1 igual a 6 menos x ao quadrado gerava uma sequência divergente, ao passo enquanto que f2 igual a raiz 6 menos x gerava uma sequência convergente, né? Então, a gente vai explicar essa situação. Primeiro caso, f1 de x igual a 6 menos x ao quadrado. Ó, menos 2x é contínuo, né? Ou seja, φ é contínuo, é derivável e a derivada é contínua, né? Então, essa função aí é contínua. E aquela condição lá, né, que a gente pediu que a derivada era menor do que 1, vai ser o seguinte, ó. E essa derivada é menor do que 1 se e somente se 2x for menor do que 1, né? Em módulo. Se e somente se o módulo de x for menor do que meio. Ou seja, se e somente se o x estiver aqui dentro, né? É estrito a desigualdade. Para a derivada satisfazer φ' menor do que 1, né? Para essa φ1 satisfazer φ' menor do que 1, o x tem que estar aqui dentro. Então, ó, você observa, a nossa função lá era qual? Era. Cadê? Nossa função era f de x igual a x ao quadrado mais x menos 6, né? E um zero que a gente sabe, o zero que a gente estudou foi o que se igual a 2, né? Aqui, eu boto aqui que se igual a 2, né? Então, ó, suponha que aqui é 1, né? Aqui é 0. Aqui é menos 1. E lá a gente tomou x0 igual a meio, x0 foi meio não, 1,5, né? O x0 foi 1,5. 3 sobre 2, né? E a gente está observando, e a gente viu lá que a sequência das aproximações sucessivas divergia, né? Por que divergia? Porque ele vai cumprir essa condição aqui, ó. Note, para essa condição ser cumprida, o ponto tem que estar aqui, ó. O x tem que variar entre meio e menos meio. Ou seja, o ponto está aqui, ó. Só que o meu x0 já está fora, né? Eu já estou considerando o x0 aqui, ó. O x0 está fora, né? Não, assim, ó. Ó, em primeiro lugar, ó. O x0, não é isso que eu estou falando. A derivada só é menor do que 1 aqui dentro. Só que no teorema eu tenho que pegar a derivada menor do que 1 no intervalo que eu estou considerando, né? O intervalo que eu estou considerando tem que ter centro em que si, né? Então você não consegue, centro na raiz, né? Então você não consegue em nenhum intervalo
concentro na raiz. Não consegue nenhum intervalo com centro na raiz. Tal que a derivada seja menor do que 1 nele, né? Porque a derivada só é menor que 1 aqui, ó. Então, se eu tenho que ser aqui, pego qualquer intervalo centrado nele, né? Então, aquela terceira condição da derivada não é cumprida automaticamente. Né? Você não consegue, né? E também você não consegue um intervalo, né? O x0 não vai estar no intervalo. Podia pegar um intervalo aqui maior para pegar o x0. Mas, do mesmo jeito, o x0 ia estar no intervalo, mas a derivada não ia ser menor do que 1, né? Você não consegue um intervalo centrado em si, né? Cuja derivada é menor do que 1 e que o x0 esteja lá. Então, é isso aí que fura. Então, ó. Só escrever aqui, né? Então não existe um intervalo. Aqui eu tô botando igual a 2 porque eu já sei quem é a raiz, né? Mas na prática a gente não sabe quem é a raiz, né? A gente só sabe onde é que o intervalo onde ele está, né? Você não consegue um intervalo que cumpra isso nele, né? Você não consegue um intervalo centrado na raiz de modo que a derivada seja menor do que 1. Menor do que 1. Nele, né? Então, por isso, aquela sequência divergida, né? Para esse dado inicial. Né? Ou seja, eu tomei um dado inicial, né? Se a gente for considerar o intervalo onde... Se a gente fosse querer trabalhar nesse intervalo, o dado inicial estava longe, né? Mas a gente tem que tomar dado inicial perto da raiz, né? Então isso aí justifica. Vamos ver agora no caso do Φ2, né? Por que Φ2 nesse caso funcionou? Φ2 de x é igual a raiz de 6 menos x, né? Pronto. Ó, aqui você não trabalha para todo x, não. Você vai trabalhar para os pontos do domínio, né? O domínio de Φ2 é essa semi-reta, ó. Fechado, né? O domínio da raiz é onde
6 menos x menor igual a 0, né? Ou seja, x menor igual a 6, né? Então a gente trabalha aí. O domínio de Φ2 é isso e vale, né, a derivada. Aqui, ó, e Φ duas linhas, Φ2 linha. Quando é a derivada dessa função, vai ficar menos agora eu tiro 6, né? Porque senão vai anular o denominador. E a derivada dela é esse negócio aí. E ela é contínua, né? Ou seja, no intervalo aberto. Eu sei que a derivada é contínua nesse intervalo aí. Então aquela condição de a função ser contínua no intervalo que a gente vai escolher já vai ser cumprida, né? Porque como a raiz que eu estou procurando tá, é o 2, né? Então, e aqui é contínuo até o 6, né? Então eu tenho de 2 até 4, ou de 2 até 6 eu tenho uma margem, né? Para pegar um intervalo. Né? O 2 está aqui, né? O 6 está aqui. Então a função é contínua aqui. Então eu tenho uma margem para escolher um intervalo AB, né? Então tá, aí tá beleza. Essa função é contínua. Vamos olhar a derivada agora. Onde é que ela vai ser menor do que 1? Quando é que essa derivada vai ser menor do que 1? Se isso aqui for menor do que 1, né? Se isso aqui... Ou seja, isso aqui vale a 1 ser menor do que 2 vezes um sobre 2 menor do que... Então, se você elevar ao quadrado, né? 1 sobre 4 é menor do que 6 menos x, né? Que equivale a... x ser menor, passa o x para lá, né? Ser menor do que 6 menos 1 sobre 4, né? Que é igual a quanto? 23 sobre 4, que é igual a 5,75, né? Então, essa função... A derivada é menor do que 1 se os pontos estiverem aqui, ó. Se x for menor do que 5,75. Pronto. Tá aqui assim, ó. Tá perto do 6, né? Então ainda tem uma margem. Então assim, ó. Ó, aqui eu vou botar aqui o 0. 1, 2, 3, 4, 5. 6, né? 5,75 está aqui, ó. Então daqui para lá a derivada é pequena, é menor do que 1. Então como eu estou olhando aqui nesse cara, estou buscando esse cara, eu consigo um intervalo centrado nele onde a derivada seja menor do que 1. Ó, o dado inicial foi quanto? Foi 1,5, né? Então o x0 está aqui, ó. Eu estou procurando esse que se eu pego um intervalo, por exemplo, esse intervalo aqui, ó, de 1 até 3, alguma coisa assim, né? Eu posso tomar ele, ó. É um intervalo centrado na raiz, contém o x0, que é o dado inicial, logo todos os xk's vão estar aqui dentro, e nesse intervalo a derivada é contínua, a gente já sabe que é contínua, né? Para x menor que 6, em particular aqui. E a derivada é menor do que 1 nesse intervalo. Então eu consigo um intervalo cumprindo todas as condições do teorema. Logo, aquela sequência, pelo teorema, vai convergir para a raiz. Né? Então a sequência das aproximações sucessivas vai convergir para o que se. Né?
consigo um intervalo AB centrado em 2, né? E tá o quê? Ó, é centrado em 2 e tá o quê? O ponto X0 tá em AB e a derivada é menor do que 1 nesse intervalo. Então eu consigo obter um intervalo AB centrado em 2 e tá ok. O ponto está em AB, o dado inicial está em AB, né? E a derivada é menor do que 1 desse intervalo. Por isso que a gente obteve a convergência das aproximações sucessivas, né? A gente já viu lá no... Saiu junto aqui, por isso, né? Mas é separado. Então, tá explicado a convergência. Eu consegui o meu intervalo. Posso tomar, por exemplo, o intervalo 1, 3, né? O centro é o 2, né? Ou então posso considerar o intervalo... aqui, esse mesmo intervalo, 1,5... 2,5. O que se é o 2, né? Tá no meio, né? Que aqui é desse meio para baixo. Sobre meio para cá. Ou então eu podia botar 2,4, 1,6. 2,3, 1,7, né? O que se tá no centro, né? Então, só uma observação, ó. Pra gente fechar. Minha derivada, ela é menor do que 1 se o x for menor do que 5,75. Então é crucial que o x seja menor, é crucial que o intervalo cubra x. Os elementos do intervalo. Né? E em particular o dado inicial tem que estar no intervalo. Né? Então, se você pegar um dado inicial, por exemplo, x0 igual a 5,8, aqui é 5,8. Aí você já não consegue mais um intervalo centrado em 2. Deixa eu apagar aqui. Aqui, ó, vai dar reto. Agora aqui 0, 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, menos 1, menos 2, menos 3, menos 4, menos 5, menos 6, né? O meu dado aqui é o que se, ó. E aqui é 5,75, ó. A derivada é menor do que 1 se o x estiver daqui para lá, né? Então, se você pega, por exemplo, um dado inicial 5,8, passei. Você não consegue mais um intervalo centrado em 2 que contenha o dado inicial e que a derivada seja menor do que 1 nesse intervalo. Por quê? Para conter ele, você tem que vir até aqui agora. Aqui é o centro, né? Você tem que vir e conter esse ponto. Então, aí você teria que ser um intervalo tipo assim, ó, de 2 até 6, alguma coisa assim, 2 até 6, aqui eu andei 4, né, e depois eu ando 4 para cá, né, então, menos 2, ó, tinha que ser um intervalo assim, ó, só que daí, aí nesse caso, o dado inicial está no intervalo, mas a derivada não vai ser menor do que 1 no intervalo, a derivada só é menor do que 1 até aqui, não está sendo mais menor do que 1, então pode furar pode falhar o argumento, né? Aí você pode pegar um intervalo maior ainda. Aí nesse trechinho, a derivada vai ser, não vai ser menor do que 1. Então, o argumento pode falhar. Inclusive, você pode pegar um intervalo
bem próximo aqui do 5.1. Você pode pegar até 5.75. Se você pegar o intervalo x0 como 5.75, então meu intervalo vai ter que conter ele, né? Aí o máximo que você pode pegar é o intervalo aqui, o extremo 5.75, e aí você anda a mesma quantidade para lá, né? Só que aqui agora a derivada nesse ponto, né? Não é menor do que 1 no intervalo, né? Aí pode falhar também, né? Eu acho que nesse caso não falha, porque aí é extremidade, né? Mas se você pega e passa, né, o x0 de 5.75, né, então já tem um intervalozinho onde a derivada não é menor do que 1. Então já vai dar problema. Então a ideia é você, ó, minha raiz está aqui. Então vamos pegar um dado inicial perto da raiz, né? Eu peguei 1,5. Não invente de pegar dado inicial longe, não, porque dá problema. Pronto. Então na próxima aula a gente vai. Tinha mais um exemplo aqui, só que para não prolongar muito, eu vou parar. E daí eu vou dar esse exemplo, falar da convergência. Também tem um tópico de convergência que dá, a gente vai estudar a velocidade da convergência no método ponto fixo. A gente vai ver que ela não é tão rápida assim. No método da obsessão a gente viu que a convergência era lenta, né? Aqui é melhorzinha, mas também não é rápida. Então a gente vai falar um pouquinho sobre a convergência e depois já inicio o método de Newton. No método de Newton é esse método, o método de Newton é esse método, só que com uma função de iteração específica, né? Eu vou pegar a melhor função de iteração de modo, no sentido de que me dá a convergência mais rápida possível, né? Então eu escolho a função de iteração e tudo que eu vou fazer é em cima dela, né? Aí no método de Newton a gente tem uma convergência rápida. Convergência quadrática. Mas isso aí a gente vai ver na próxima aula.